gente, tudo bem com vocês? Eu estou ótima. Eu tô até emocionada, juro pra vocês. Mas antes de contar essa história, gente, já vou pedir pra vocês que não são inscritos. Minha gente, o canal tá assim, ó, subindo, e eu tô tão alegre, tão, tão feliz, muito feliz. Obrigada, viu, gente? A cada um de vocês que se inscreve aqui, que deixa o like só pra me ajudar, sabe? Vocês não têm obrigação nenhuma, mas vocês torcem tanto, vocês vai lá e dá o like só pra me ajudar, comenta aqui embaixo e eu fico muito feliz e muito agradecida, gente. Juro pra vocês. Eu agradeço todo dia a Deus. Então, muito obrigada, viu, por vocês fazerem isso. E mais uma vez, deixa o like aí. E é isso. Se inscreve no canal. Vou deixar passando aqui as redes sociais, né? O meu Instagram da loja e o Instagram do pessoal. Aí, gente, na descrição tem o Instagram do atacado, o Instagram da lista. Eu vou deixar tudo aí na descrição. E vai estar fixado também nos comentários, tá certo? Aí vou deixar tudo bonitinho. Gente, vocês não têm noção. Eu tô essa semana vivendo pela providência. Faz muito tempo que eu não falava esse nome, providência, sabe? Mas desde segunda, vocês não têm noção a quantidade de obrigações que eu tinha pra fazer, de contas que eu tinha pra pagar. E zero real. Sim, zero real. E assim, eu sou muito preocupada quando eu tenho algum problema, quando eu tenho que resolver as coisas. Tanto eu acho que é disso que desencadeia a minha crise de ansiedade. Porque aí eu fico muito preocupada. Sabe, mas agora eu tô colocando na minha cabeça que eu vou só, sabe, deixar nas mãos de Deus. Porque aquilo que eu não... Assim, vou dar meu máximo pra resolver as coisas. Mas aquilo que eu não tenho poder, não adianta eu ficar me torturando, entendeu? Então, o que é que eu falei? Deus, eu vou viver agora pela providência. E desde ontem, quando deu domingo, eu falei, meu Deus, como é que eu vou pagar aluguel? E agora que eu não tenho um real, e o que é que eu vou fazer? Eu vou pagar com quem? E eu nessa... Que eu sou assim, eu boto na cabeça. Aí comecei com isso, gente. Aí eu falei de noite, Deus, nas minhas orações, porque toda noite antes de dormir eu rezo, agradeço e falo com Deus, né? E eu falei assim, Deus, eu vou viver pela providência. Eu não vou, eu sei que eu vou confiar no Senhor. Eu, mesmo com as minhas coisas, eu vou confiar, apenas confiar. Eu vou só confiar. E aí de domingo, quando chegou domingo, no domingo mesmo, gente, vendi as listas. Vendi bastante lista no domingo. Aí, do nada, aí eu tava, juntei 400 reais e vim pra loja. Aí eu falei, meu Deus, falta 100. Como que eu vou pagar? Como é que eu vou pagar? Falta 100. Eu não vou levar 400 no almoço. Aí fiquei nessa. Do nada, telefone toca. Nega chegando, não era? A cliente, Mari, venha buscar 100 reais aqui. Vocês estão entendendo a história? Mari veio buscar 100 reais. Oi? Meu Deus, paguei meu aluguel. Fui buscar, paguei o aluguel. Aí eu fiquei pensando, gente, e agora? Amanhã eu tenho que depositar 100 reais, que eu esqueci de... Esqueci não, era pra não ter depositado ontem. Aí deixei pra hoje. 100 reais das t-shirts que eu fiquei até... Que eu compro com a menina e às vezes fica faltando alguma coisa e eu fiquei de depositar. Pronto, 100 reais. Aí vem, eu tenho que fazer um envio daqui a pouco no correio. Daqui a pouquinho eu tenho que ir pro correio fazer o envio das meninas que já fizeram o pedido das t-shirts. Tô esperando o moço chegar aqui pra trazer as minhas t-shirts. E com isso tenho que pagar pra ele, né? Aí juntei ali um dinheiro de uma coisa. Aí desde cedo, já chegou assim vendendo. Já cheguei e já vendi. Eu digo, oi, graças a Deus, muito obrigada. Aí daqui a pouco já chega o moço e passando na porta. Eita, Mari, deixa eu te pagar. Eu digo, ah, vai me dar 50 reais? Aí me pagou 150, entendeu? Aí eu, gente, eu não tô entendendo Deus. Deus é perfeito demais, sabe? Sim, gente, acabei esquecendo. Quando eu vinha no caminho, eu vinha muito preocupada. Mas eu vim, desde que eu montei na minha moto, eu gosto, é um tempo que eu fico, vou ali orando pra Deus, agradecendo, sabe? E eu vinha na moto e... Deus, muito obrigada. Muito obrigada, muito obrigada pelas dificuldades, mas obrigada. Muito obrigada porque eu tenho minha loja, eu tenho pra onde ir trabalhar todo dia, tirar o pão, tirar as coisinhas da minha filha pra dar pra ela. E tudo isso eu tenho certeza que é o Senhor que me dá, sem o Senhor eu não conseguiria. Certo? E eu já vim assim, Deus, o Senhor sabe todas as coisas que eu tenho pra pagar hoje. Eu não gosto de... Quando eu tenho um compromisso, eu tenho que cumprir ele. Então...
eu não, eu vou só agradecer e te pedir providência hoje, Senhor, providencia. E do nada, gente, eu juro por Deus que as coisas estão chegando aqui do nada pra vocês verem o agir de Deus como é maravilhoso, sabe? O agir de Deus é muito grande na minha vida e muitas vezes eu fico pensando assim, meu Deus do céu, porque eu deveria ser uma pessoa assim, muito, fazer as coisinhas muito certas, mas mesmo eu pecadora, mesmo eu fazendo as coisas que eu já vinha falando a Deus, mas eu sou muito grata, Senhor, eu sei de cada coisa, eu tenho consciência de cada coisinha que o Senhor me dá, que o Senhor me ajuda, segura ali na minha mão e tá comigo, porque hoje, sabe, tudo, gente, essa semana entrou, esse mês entrou complicado, aí tudo pra dar errado, mas não, Deus vai lá e vai me dando só o que eu preciso, entendeu? Só o que eu tô precisando ali, mas Ele não deixa. Ai, gente, eu tô muito feliz, sério, eu tinha que vir aqui passar pra vocês. Então, gente, agradeçam mais a Deus. Diga, Deus, haja com providência na minha vida, me dê apenas aquilo que eu preciso. Não o que eu não tenho necessidade, mas vá ali me dando o que eu preciso, me ajudando. Claro, né, com o nosso esforço, nosso trabalho, porque também Deus não dá nada a ninguém do nada. Vai ali e te dá. Não, gente, não existe isso. Deus quer que a gente se movimente, Deus quer que a gente trabalhe e Ele vai ali nos ajudando. Então, assim, eu tinha que vir aqui pra contar pra vocês já no começo desse vídeo, já mostrar aqui meu lookzinho, porque hoje ela veio de rasteirinha. Ó, colocou aqui um body, a calça caindo, porque minhas calças e minhas roupas, gente, já perdi um monte de short. Olha só. Eu não sei, eu tava até falando, por isso que é legal vocês ir lá no meu Instagram. Eita, o menino chegou, gente. Falo já com vocês. Vou buscar. Gente, eu... Oi, gente. Um saco bem grande. Peraí. Voltei, minha gente. Tô falando a providência. Me dá um desconto. Um desconto daqueles. Olha, ele trouxe semana passada as coisas pra mim. Trouxe semana passada. E foi até muita coisinha que eu mostrei pra vocês de novidade. Assim, não é muita, mas cada pacote ele cobra R$20. Então, semana passada foi, foi 60. Aí, só pra vocês terem noção de como ele é bonzinho. Oh, meu Deus, glória a Deus, né? Aí, olha só o tamanho do saco aqui, que é das t-shirts. Aí, eu pedi mais cropped, como eu falei pra vocês. E aqui, mais vestidos. Tá vendo? Aí, olha só. Só esse saco é R$50. E sabe quanto ele me cobrou? R$80. O da semana passada e esse, minha gente. Ó, ia dar R$120, minha gente. R$120 não, que aqui é R$50. Com os 60, R$110. R$130, R$150. Ele me cobrou R$80. Ô, Jesus da glória, viu? Mas agora eu vou cuidar, gente. Também vim aqui. Eu tava mostrando o resultadozinho, né? Olha, gente, tô secando. Simplesmente, olha essa cintura. Minha gente, eu não tô entendendo ainda o que tá acontecendo. Olha só as minhas calças, ó. Folgada, porque eu gosto delas bem arrochadas. Quando eu compro, eu já compro arrochada, né? Aí, secando, né, gente? E pra quem tem muita dúvida, tá indo lá no Instagram, não tô conseguindo responder todo mundo, porque, gente, é muita mensagem e também ainda tem do atacado pra mim resolver. Aí não tô conseguindo, gente, tá mandando link pra vocês, nem do curso, nem da dieta. Então, assim, quem pediu lá, tenha um pouquinho de paciência, que eu vou responder todo mundo. Mas eu sempre falo pra vocês, gente, tá aqui na descrição, tanto o link do curso, quanto o link da dieta. Então é só vocês ir aí e já vai direto, tá certo? Mas bora lá ver. Ó, eu nem sei por onde começar, mas eu acho que eu vou começar agora. Eu vou vou parar de gravar o vídeo do vlog. Vou começar agora a gravar o vídeo de novidade, abrindo os pacotes, tudo bonitinho, etiquetando. E aí, daqueles, né, que é pra loja. Esse aqui é do atacado, então...
Gente, olha só, já arrumei todos os croppedzinhos aqui, ó. Tudo bonitinho. Gente, não vou conseguir arrumar a arara hoje, por isso que eu vou deixar eles aí exposto. Ainda já arrumei também os vestidos, ó. Tá tudo bagunçado, ainda preciso dar uma arrumada também, mas vai ficar assim. Aí tem esses aqui ainda, ó. Porque eles são saia, conjuntinho, aí eu preciso do outro cabide. Aí como eu não tô tendo, eu vou deixar eles aqui embaixo, arrumadinho. E depois eu dou um jeito, tá? Mas vai ter que ser assim. Ou então eu vou tirar algum short pra colocar eles, vai ser melhor mesmo. Vou tirar um short, deixo dobrado aqui embaixo e coloco esses aqui. Oi, gente, bom dia. Tô aqui com o cabelo. Olha isso, minha gente. Cresceu minha raiz. Vou já passar ali uma chapinha no cabelo pra fazer provador hoje. Tô arrumando aqui umas coisinhas na loja. Vou mostrar aqui pra vocês.
são perfeitas, perfeitas. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês. Olha, esse aqui é um, aquele modelinho que amarra. Olha que lindo. Sério, várias estampas lindas. Aí olha só ela na branquinha. Deixa eu mostrar melhor. Olha só ela aqui na branquinha. Gente, essas são as do atacado, tá bom? Que eu tô vendendo, são PMG. Aí esse é o modelinho de amarração. Olha só, muito perfeita essa estampa. Acho que eu quero uma pra mim. E olha só esse outro modelinho. Ó. Olha essa estampa, que linda. Vou já fazer provador com ela. Olha essa, a menina acabou de provar, falou que vinha buscar mais tarde. Que amor. Aí tem essa, ó, que é com o babadinho na manga. Todas essas são do atacado, tá? A gente tem peças do atacado. Essa aqui é a 408, que é a t-shirt normal, tradicional, ó. Gola careca, tradicional. Aí essa é outra daquela. E as listradinhas, olha que lindas. Quando eu mostrar, vocês vão ver. São lindas, lindas. As estampas estão perfeitas, olha essa. Muito, muito linda. Daqui a pouco vai sair um vídeo, gente, pra vocês. Vai ter vídeo toda semana, tá bom? De novo, igual a semana passada, vai ter vídeo todo dia. Aí tá aqui, ó. Vou guardar, abrir algumas pra colocar ali. Olha só, a gente tem uma quantidadezinha boa. Vou fazer mais pedido essa semana. E é isso, ó. Aí, gente, outra parte. Eu vou organizar aqui porque eu deixei bagunçado. Aí, ó. Tem esses aqui que eu vou arrumar. Eu não tô gostando. Eu acho que eu vou colocar essas blusas do jeito que tá aqui. Vou colocar pra cá. Sim, minha gente. E os cropped, pra que os cropped fiquem aqui na frente, ó. Aí eu vou deixar esse do mesmo jeito que tá aqui. Vou tirar e vou colocar aqui nessa arara. E vou pegar tudo que tá aqui e vou colocar nessa arara. Aí não sei, vou ver. Talvez eu mude alguma cor pra não ficar muitas cores aqui na frente. Vou ver e vou mostrando, claro, pra vocês como é que eu vou fazer. Ah, ó, acabou de sair short aqui. Aí eu já pego esse coisa aqui, ó, que eu tô sem. Aí já coloco, porque tem dois ali em cima. Porque eu tinha tirado esse short, porque não tava dando, né? Os cabides. E eu tive que pegar esses cabides pra colocar alguns vestidos, porque alguns são conjuntos, aí eu tenho que colocar eles, ó. Pra ficar os dois juntos. Aí agora já tem, saiu um short ali. E já dá pra mim colocar aqui os dois. Só falta arrumar em questão, que tá bagunçada. Mas, olha só, arrumei o shortinho. Sei o que tem não, viu, gente? Mas, meu Deus, eu tô uma arrumação que vocês não tem noção, não. Eu tô arrumando tudo toda hora. Olha como ficou lindinho aqui em cima. Eu gostei. O que vocês acharam, os cropped? Deixa eu mostrar aqui de frente, ó. Que a visão que o pessoal tem é essa quando chega, ó. Olha que lindo. Tipo, já fica um look maravilhoso aqui, ó. Olha só. Lindo, lindo. Vou fazer provador ainda hoje. E, ó. Aí quando deixei as blusas, ficou bem cheinha a loja, ó. Atrás é Moda Praia. Aqui também arrumei. Vou só arrumar aqui, guardar os cabides. E olha só, esse aqui tá vendido. Eu vou tirar, separar, que é pra levar, ó, esse relógio. Vou levar. E, gente, olha só tem dois cintos. Eu trouxe tanto cinto pra loja.
quando eu viajar, que agora eu quero eu mesma viajar, né, pra trazer novidades. Vou comprar cinto, relógio, trazer bastante novidades. Aí vou tirar daqui a pouco esse aqui. Guardar, porque senão eu acabo esquecendo. Aí olha só, gente. Água. Todo dia eu gosto de comprar esse garrafão de 1,5 litro, ó. Porque eu tomo esse durante o dia todinho. Eu tomo ele. E quando eu chego em casa, eu tomo mais 0,5 litro de água. Que totaliza 2 litros de água por dia. Gente, isso tá me ajudando muito em questão de emagrecer. Eu notei, eu não sabia o que era. Do nada, assim, depois que eu comecei a tomar 2 litros de água por dia, eu vi que me ajudou, assim, 50% mais em questão de emagrecer. Depois que eu comecei a tomar muita água. No começo eu não sabia. E aí eu fiquei me perguntando, meu Deus, o que é que eu tô fazendo diferente? Porque eu tô emagrecendo muito rápido. Na verdade, não emagrecendo, mas eu não tô, tipo assim, eu ficava meio que inchada, cheia, não sei. E agora eu não fico, gente. Eu não sei o que é. A única coisa que eu tô fazendo diferente é tomando 2 litros de água por dia. Então, quem tá fazendo a dieta, gente, eu já dou essa dica pra vocês. Tomem bastante água. Aí, ó, também tô aqui fazendo umas coisinhas. Tá uma baguncinha. Vou arrumar ali. Aí vou já começar a fazer provador, gente. Então, só que arrumar o cabelo e vou mostrando pra vocês. Gente, como eu falei, olha só, já me arrumei aqui, arrumei o cabelo. Sim, gente, eu esqueci de falar pra vocês. Gente, se tem uma coisa... Lembra que eu falei que eu tinha comprado... Vocês perceberam que o meu cabelo está muito mais sedoso? Olha só. Assim, é as pontas, né, que não deixa passar mais. Mas, não, sério, olha isso. Quando eu passava uma chapinha, o meu cabelo parece que ele enrijecia, assim, ele ficava duro, ressecado. O meu cabelo estava muito ressecado, sem vida, caindo muito e muito feio, muito ressecado. Gente, vocês não têm noção, eu tava sem saber o que fazer. Só que vocês acreditam que eu usava o seda? Quando eu comecei a usar aquele seda preto, eu falei, cara, é uma coisa baratinha que meu cabelo tá ficando bonito. Meu cabelo realmente ficava bonito no começo, mas, gente, ele acabou com o meu cabelo. Além de deixar o meu cabelo caindo, eu tava ficando careca sem saber o que tava acontecendo. Aí eu sempre usei, quando eu morava em São Paulo, se tem uma coisa que era perfeito, eram os meus cabelos. Eu acho que, eu não sei se eu tenho foto, gente, mas se eu mostrar a foto dos meus cabelos antigamente, vocês não têm noção. Era bem grandão, batia aqui quase na bunda, pretão, sedoso, liso, assim, liso da chapinha. Mas mesmo eu passando chapinha praticamente quase todos os dias, o meu cabelo era lindo. Aí, como vocês sabem, tudo que dá certo comigo eu trago aqui pra vocês. Pode ser que dá certo. Gente, é óbvio que não... Pode ser que no seu cabelo não seja como o meu, porque cada cabelo é um cabelo, né? Mas se tem uma coisa que sempre ficou lindo, o que eu uso é o Pantene. E assim, é um dos shampoos... É uma linha mais cara. Mas, gente, sempre deu certo no meu cabelo. Porque o meu cabelo, ele é muito danificado, assim, em questão de chapinha. Eu não tenho muito tempo pra cuidar dele, né? Aí, comecei a usar. Gente, até as pontas. Olha as minhas pontas. Tava ressecada, a coisa mais feia. Quando eu passava chapinha, ficava horrível. Olha isso aqui. Nem parece que o cabelo tá... Ó, nem parece que o cabelo tá quebrado. Parece que eu cortei o cabelo e tá lindo. Não tô entendendo. Aí, gente, só que eu uso a linha toda. Depois eu vou mostrar pra vocês lá no meu Instagram. Por isso que é legal você estar indo no meu Instagram, pessoal. Me seguir, porque eu dou muita dica lá. Falo sobre a dieta... Sabe, aqui é muito mais sobre a loja e tal, o vlog. Aí essas outras coisinhas eu falo tudo por lá. Então já convido vocês aí me seguir. É @mari.santos. Mari com H entre o M e o A, tá certo? Mas não tem erro. Mas, gente, é o Pantene. Eu vou mostrar lá, vamos lá. Porque hoje à noite, quando eu chegar em casa, eu vou pegar a linha completa que eu uso. Gente, é sério, vocês não têm noção. Se vocês não usam, mas pelo menos faz o teste, porque eu acho que vai dar certo. Meu cabelo está lindíssimo, eu passo chapinha, ele fica sedoso. Ele fica tipo assim, ó. Antes, se eu fizesse isso aqui, ficava a coisa mais feia. Tipo assim, ficava duro aqui na frente. Subia, sei lá, não era sedoso, olha isso. Eu jogo para um lado, eu posso jogar para o outro. Olha só. Entende? Vocês estão entendendo o que eu tô querendo falar? Eu gosto de usar no meio. Mas o meu cabelo, ele tem movimento. Quando eu passo chapinha ou escova, ele tem um movimento, ó. Eu consigo movimentar ele sem ele ficar aquela palha dura, entendeu? Então é isso, eu esqueci de falar pra vocês, mas vou falar aqui e vou falar mais e mostrar lá no meu Instagram, então vamos lá. Gente, eu vou ter que finalizar o vídeo,
porque eu me comprometi comigo mesma a não estar passando um vídeo muito longo, porque eu acho que fica um pouco cansativo. Então vou ter que finalizar esse vlog, vou postar esse vlog que foi de novidade, fiz muita coisa, mostrei muita coisa, espero que vocês tenham gostado. E a partir de agora que eu vou fazer o provador tanto das t-shirts quanto o provador aqui, vai ser um outro vídeo só de provador. Então vocês já fiquem espertas. Hoje vai sair, eu acho que eu vou liberar esse vídeo vlog hoje, porque ontem eu liberei só de novidade, então libero hoje o vlog. E amanhã eu libero, em questão que eu fiz um vídeo aí mostrando pra vocês como é que eu embalo, pra enviar pelo correio, sobre os pedidos, entendeu? Aí eu deixo esse pra sair no outro dia. Eita! Aí eu vou soltando aí, minha gente. Tem muito vídeo, tem muito conteúdo, então vocês já sabem que eu mereço like, com certeza. E mais que isso, eu mereço a inscrição de quem não é inscrito, porque vocês não têm noção, aqui tem muita coisa boa. Cada dia o canal fica ainda melhor, então não deixe de se inscrever e também me ajudar aí pra gente bater os 15 e depois os 20k.